Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JMS Reviews comigo, Jorge. E hoje, neste sítio magnífico, tenho comigo um carro não menos magnífico, o novo X5. Finalmente, o novo X5. Portanto, ele não chegou há muito tempo ao mercado, é bem recente. Para quem se lembra, a anterior geração do X5 não teve um facelift, o que não é muito normal. A BMW costuma aplicar sempre um facelift e depois então sai um modelo novo. E não teve porque de facto vendeu muito, teve muito sucesso e não havia necessidade de, enfim, de, de, de introduzir um facelift. E portanto, lançaram esta nova geração rapidamente, uh, e portanto, para introduzir também uma nova linguagem de design, mesmo no interior, depois vou-vos falar de tudo, uh, onde aqui se destacam, enfim, eu acho que é por demais evidente, estas grelhas, as famosas Kidney Grille, portanto os rins da BMW, vejam muito tamanho disto, e atenção porque não são os maiores, o BMW X7, que eu aproveito para dizer que vou ter este ano também, vou-vos apresentar, tem umas ainda maiores, são as maiores grelhas introduzidas no BMW desde sempre, mas vejam já o tamanho destas, enormes, tem as Active Grills e, portanto, isto abre para controlar o fluxo de ar ali para dentro, para arrefecer o bloco, enfim, mediante uh, seja necessário ou não. Agora estão evidentemente fechadas. Portanto, vejam aqui que tudo com estes apontamentos em cromado, grelhas lindíssimas. Eu acho de facto que encaixam mesmo, dá um aspecto imponente, super forte a este carro, uma presença, vejam bem isto. E depois aqui eu deixei ligado, podem ver a assinatura do LED. Atenção, porque isto aqui é o full spec, portanto, temos as luzes laser. Como podem ver, tem aqui umas coisas dentro. Azuis fantásticas são luzes maravilhosas. Ele não começa nisto, começa com um LED já, mas é um base. Portanto, uma espécie de LED adaptativo, um bocadinho diferente aqui dentro do design. Estas são de facto o melhor. E num carro tão caro, eu acho que faz sentido pelo menos colocar isto. São de facto luzes brilhantes. Dizem daqui BMW Laser. O grupo ótico é maravilhoso. A iluminação é uma coisa brutal. Temos máximos automáticos também. Depois, isto aqui é no fundo, só no fundo as luzes no verde, é também LED, muito bom. E depois neste, felizmente. Temos o pec evidentemente. Ele tem duas linhas, uma X-Line e este PEC-M. Uh, a X-Line é, no fundo, uma linha mais rústica, mais off-road. Aqui, com as cavas de roda, esta zona fica toda em plástico, uh, portanto, para forçar essa ideia de off-road, para poder ir para fora com, no fundo, mais à vontade, portanto este é no fundo o pack mais esportivo, eu gosto, ainda bem, gosto sempre, temos aqui um apontamento mais preto, ainda que agora não seja bem possível de ver, isto aqui fica tudo preto, isto aqui é fechado, é só elemento design, tudo com arestas, um pouco mais esportivo, mais dominante, aqui temos ainda uma câmara, temos o pack de câmaras fantásticas da BMW, está aqui uma, depois já vou mostrar isso, e os radares estão escondidos aqui, cruz, control com função adaptativa, front assist, temos o autopilot, uma série de coisas. Portanto, os radares ficam ali bem escondidos, bem bom, gosto imenso. E aproveito para dizer que, de altura ao sol, temos cerca de 21 cm, que é bastante. Portanto, já vos mostrei alguns suvs mesmo de outros segmentos com esse tipo de altura. E, mas eles depois podem subir tudo. Temos, evidentemente, também suspensão a ar, podem subir tudo até 8 cm. Portanto, é clicar num botão, sobe mais 8 cm e, portanto, fica de facto bem alto. Portanto, o curso no fundo são 8 cm. Mas, enfim, ele mesmo de base já é bem elevado. É, portanto, é no fundo o X5, agora fica no meio, mais ou menos no meio, X1, X2, X3, X4, X5, vamos ter também o um X6, a adotar esta nova linguagem de design, e depois então o grandalhão o X7. Portanto, digam-me aqui da frente se não é uma das mais bonitas deste segmento, isto é concorrente, por exemplo, de um Volvo XC90 que eu já vos apresentei, o Range Rover Sport, e depois o Mercedes GLE que eu vou ter em breve, e eventualmente um Audi Q7. Portanto, os grandalhões no fundo também deste segmento, e este para mim é sem dúvida um dos meus preferidos, lindo cerca de 4,92m, portanto bem grande, as gente podem ir até 22 polegadas, estas portanto, já fazem parte do vinte têm 21, mas as que eu gosto mais são outras, com outro padrão, são no fundo as top, também apareceram no carro, nas imagens da apresentação, são lindas, mas eu já gosto destas, e por termos o Pac-M, recebemos estas pinças em azul, pinças lindíssimas aqui terminadas no azul, diz o M, e portanto esta tem duas cores, um cinza prata por fora, um cinza mais escuro no interior, aqui temos o badge M, portanto para sabermos que se trata do Pequeno. ali à frente está aberto, tem aqui uma abertura para eliminar aqui um ruído na cava da roda isto aqui é só um elemento de design muito característico agora dos BMWs e então a moldura em cromado eu penso que em opcional pode ser em preto mas aqui o cromado fica bem, adoro, dá um contraste muito bom mesmo se fosse branco também gostava e adoro estes espelhos da BMW grandes aqui com o pisca subtil os novos puxadores de porta e esta linha de design que sobe aqui ao puxador de trás termina na ótica é lindíssimo, mesmo aqui de lado continua a presença os pneus são larguíssimos os pneus são uma coisa inacreditável, Pá, lindo Aqui, ainda que não dê para ver muito bem, as óticas estão acesas, porque eu liguei. Portanto, é este padrão. E isto aqui é, no fundo, a zona menos consensual. Foi onde as pessoas se assustaram. O que é isto? Porque isto é a nova linguagem de design da BMW, este, este padrão. Isto foi apresentado O primeiro carro que saiu, mais ou menos assim, foi o novo BMW X4 que eu já vos apresentei. No fundo, é este padrão mais escuro e depois a ótica. Este foi, de facto, radical. Vejam isto. Há quem ache que isto é muito parecido com o Classe B também. Ou o Classe B imitou este. O novo Classe B que eu já vos apresentei. Uh, enfim, eu gosto e portanto tem aqui um padrão isto vai para dentro, fica tipo tridimensional o LED é este que circunda, lindo e depois então esta zona é mais escura, eu acho que dá um aspecto mais dinâmico, uh, mais presente parece que nos atrai mais, chama mais gosto muito desta linguagem de design, depois vou apresentar mais carros, uh, portanto mais menos da BMW que já têm no fundo esta linha, esta parecença, a designação X5 X-Drive, tração integral, evidentemente, e depois temos aqui o 30, portanto este é um 30 diesel, um bloco de entrada, já vou falar disso. E então, termos o pack m o que é que ganhamos? Para já ganhamos estas saídas de escape Messi, ou também disto enormes, mas como eu dizia no outro dia, isto, isto só podia ser assim. Isto é o que encaixa, porque de facto o carro é imponente, mas estou tinha que levar umas saídas destas, mas depois o escape está lá dentro. E isto não é muito a Bandle, porque a Vendel, às vezes costuma unir bem, portanto, expandir aquilo bem. Aqui está só mesmo o escape solto. Podiam se calhar ter acabado de outra maneira o difusor aqui portanto, uma espécie de difusor aqui pronunciado este como é tudo escuro não se vê bem aqui a, a distinção isto é preto o carro também já está sujo enfim off road tinha de ser pessoal muito complicado câmara traseira bem então vamos aqui ao que interessa neste X5 quer dizer interessa também muito a mala podem ser pela chave o foot kick nem o mecanismo talvez mas eu também não tenho aqui a chave mas pronto vamos abrir à moda normal elétrica calma por depois abre esta também e é elétrica ok já está só para não se esquecerem que é um BMW X5, hein? Bem, aqui podemos sentar, evidentemente, bem ao estilo da Range Rover e Land Rover. Isto aqui é a rede, ok? Não liguem, é só a rede que se mete aqui. Uh, também não gosto muito de ter, mas, enfim, isto é para prevenir, dá jeito. E, portanto, o que é que nós temos aqui? Nesta configuração normal... Atenção porque isto pode levantar e fica preso, ok? Tem aqui mais espaço de arrumação ainda, equipamento mais técnico. Isto é muito bom, esta qualidade, este tecidos, isto de prender, é ah, maravilhoso. Série 5 também já tinha isto, a carrinha. Assim, numa configuração normal, temos cerca de 500 litros, se andarmos com aqueles bancos para a frente, 650, e se tivermos a opção de 7 lugares, aqui não temos, que ele pode ter, ficamos com 274 reduzidos só aqui nesta zona. Enfim, são já medidas bem generosas, também mais ou menos do que encontramos no fundo dentro deste segmento. Temos aqui tomada de 12 volts, isto é o botão do gancho do robô, que eu já vos mostrei no X4, portanto, é só clicar aqui. E os bancos, muito simples, temos cabido também, aqui um cabido, e os bancos é do que eu mais gosto, portanto, basta pressionarmos isto, apega, Pode ser ali por dentro também, ok? Descem logo. Este não vai descer, que tem ali uma mala, mas este está ele. E, portanto, desce tudo. Dois terços, ficamos com a capacidade total. E portanto, assim como podem ver, isto tem aqui malas, não vai descer, mas pronto, ficamos de facto, com uma capacidade enorme. Isto tudo muito bem forrado, fantástico. A harmonia é brutal, adoro isto. E agora para fechar isto, se acham que isto é manual, enganam-se. É elétrico, fantástico. Este mecanismo, deixar safety, vamos ver. Aí é bem top por acaso ia ter feito o bip, eu acho que ele já fez mas pronto, para logo, é brutal só que agora vai subir, devia descer logo mas é muito bom também chave pessoal, portanto aqui como temos o PQM recebemos isto não é a eu vou-vos trazer uma decrã, de pessoal, são lindas, mas enfim aqui é a chave normal, adoro estas chaves da BMW, super elegantes, lindas depois, aquilo a Sentry, para abrir metemos por dentro ele tem de fazer este barulho, penso que tenho alarme aqui fechamos, já está Câmara aqui no espelho também, super sólido. Oi, sou misto. Isto é bem, isto é brutal. E então vamos entrar bem alto. Ai! E cá estamos, isto está no máximo o que eu deixei. Portanto, aqui está no fundo o curso dos 8 cm, está aqui no máximo. É que um botão fantástico. Parece Bentley, eu já tinha dito, parece uns botões do novo Continental GT do Bentley. Portanto, estamos bem elevados. Evidentemente, pronto, é um crossover e percebemos logo a posição de condução é ótima, é alta e confortável característica de um crossover, ainda mais com estas características aqui em termos de qualidade, é o ambiente que eu mais gosto Portanto, isto, Audi e Mercedes, é do melhor que se pode fazer aqui temos o teto panorâmico, vamos ver quanto é que ainda tem bastante é enorme, evidentemente é tudo elétrico okay. aqui, para frente, para trás costas, podemos também ajeitar ainda esta zona superior vejam, apoio lombar tudo super confortáveis, aqui é tudo em pele, okay. temos ainda esta zona para a frente que eu adoro, extensível, vejam para frente e para trás, mais depois aqui para o lado, para ele nos abraçar. Quando ligamos o carro e começamos a andar, o cinto abraça-nos também, muito típico, a Mercedes também faz isso. O volante é elétrico também aqui, okay? mas ele está ajustável, ou seja, está memorizado. Quando eu clico para ligar o carro, e portanto, ele tem memória, ou seja, eu agora vou desligar e ele vai recolher. Exatamente. Quando ligamos, ele vem à nossa posição, portanto, é memória, os bancos têm também a memória aí, fantástico. E aqui depois, é, é ainda bem, não é pele verdadeira, portanto, é o sensor tech, é a imitação de pele tudo soft, evidentemente, soft, soft aqui em baixo, não há plásticos risco só mesmo aqui no interior, a Mercedes por acaso mesmo no interior tem soft, uh, mas enfim. Aqui as colunas, temos colunas Arman Kardan, evidentemente, só este shiny black aqui é que eu não percebo muito bem, e depois estas luzes ambientes. Eu vou-vos mostrar o que é que são as luzes ambientes neste carro à noite, é brutal, circunda um habitáculo, é uma coisa inacreditável as luzes disto. Uh, então tudo aqui em pele, castanha, adoro este tom de castanha, é dos que eu mais gosto, isto é o pele clara, e aqui portanto o bege aqui contrasta bem com esta cor. Aproveito para dizer que as minhas cores preferidas no exterior são tipo o beige, um branco, um, no fundo o configurador individual, que tem cores brutais na BMW, Ai, meu Deus é lindo, esta, enfim, é um pouco mais neutra, um azul escuro, mas dá bem com este interior aqui em, em castanha, é, é, é fantástico. E então depois isto, vou só explicar o que é que é isto, não sei se conseguem ver, aqui o, o puxador da porta, eu disse que ia explicar, isto agora está a ser adotado de série 3, série 8, nos futuros modelos da BMW, isto é o chamado Roofmeister Knick, quem adotou isto foi o William Hofmeister, só um dado histórico, um designer da BMW, famoso nos anos 70, também pelo BMW 3000 CS, onde projetou aquele pilar C a fazer este estilo, ok? Isto é uma linguagem de design que foi adotada de fora, também do BMW Série 3, para o interior. Está a ser transportado para o interior. Portanto, isto, no fundo, reproduz uh, o pilar C uh, do, do, dos carros e vem aqui para o puxador. É fantástico. Posso-vos dizer, sem sombra de dúvidas, que é o meu puxador de porta preferido do mercado. Isto e os novos da Audi, é brutal, portanto, terminar nesse, neste aço escovado, eu penso que seja mesmo, é tipo metal, é brutal e isto, super qualidade um design, lindo, abrir e fechar, portanto, isto é mesmo do melhor que se pode fazer, entry cap a dizer M, e aqui, os novos controles pós-luz, eu já vos tinha mostrado, isto agora é botão, okay? já não é aquele, uh, uh, o, portanto, o manipulo normal, é, são, é tudo botões, auto, off, uh, no voeiro, para controlar tudo, fantástico, saídas de dar com um cromado, tudo muito bem terminado, aqui evidentemente que é tudo soft, temos head-up display, uh, e então depois aqui, a grande novidade, os novos display 10 polegadas de 12.1 a 12.3 isto aqui também gerou um bocado de discussão e depois vou explicar porquê porque não é o normal que costumamos encontrar hum, portanto é ao contrário dos ponteiros do relógio Uh, aqui o, o contrarrotações. O volante é um volante M, portanto temos evidentemente o P m uh, Se fosse o normal, era um, o X-Line era um bocado diferente. Prefiro este. Só não temos aqui o volante aquecido, é um botão. Também não temos bancos ventilados, mas temos aquecidos. E estes botões aqui são muito bons também, encaixam bem. Isto aqui é para controlar o autopilot, o volante espesso, é o que eu mais gosto, onde, onde se deve agarrar. E de facto, quem sabe fazer isto focado para a dinâmica, para a performance, para a condução, uh, a BMW nisso é, é infalível. Portanto, cerca do metro e setenta vamos ver... aqui o um encosto de cabeça... e... sobra-me isto. Aqui atrás, enfim, já não é o melhor. Aqui, saídas de ar, climatização individual, evidentemente, tudo com os botões encromados, espaço de arrumação e ainda uma tomada aqui em baixo. Uh, isto aqui, o túnel não é muito elevado. Isto aqui é para prenderem, por exemplo, aqueles adaptadores para, para os ecrãs tablets e isso, temos aqui uma entrada USB. Isto aqui faz também uma luz, espaço de arrumação para meterem revistas. E depois então aqui no meio. Baixamos o, o apoio de braço, temos porta-copos que é evidentemente adaptativo, ok? Fantástico. E ainda um espaço de arrumação para meter um jogo da Nintendo, como eu costumo dizer. E se quisermos podemos baixar só o do meio, ok? Cria uma espécie de ski reds, portanto fica só o do meio, baixa só o do meio, puxamos uma, uma pega. Sejam muito bem-vindos aqui ao interior do novo X5G05 Codename. Já um teste de direção, estou no EcoPro. Muito bom. Agora vou meter um Sport, Dá a muda tudo, mudaturas gráficos e calma. Aí é bem, inacreditável. A BMW não, não há. Não dá como combater a BMW. É, in, é inacreditável. vejam isto, um carro deste porte pesadíssimo a comunicação com a estrada é inacreditável, evidentemente que sentimos aqui a carroceria, porque pronto, é um carro pesado, não é? Mas ele esquece de uma maneira, é inacreditável o tato feeling deste, isto é BMW, isto é BMW, e é por isto que eu adoro a BMW. Bem, e falando já, posso começar já pela suspensão, temos três, a base, a air suspension, portanto a suspensão a ar e depois uma suspensão adaptativa. Aqui temos a suspensão a ar, mas temos um mecanismo, e atenção que a BMW ao contrário de outros fabricantes, tipo Mercedes, não coloca isto em todos os carros. Coloca só em alguns porque diz que há pessoas que preferem privilegiam o conforto à, à, à desportividade e vice-versa. E portanto, a BMW tem aqui, um, colocou, nós temos aqui nesta vitura, um, o chamado Anti-Tilting é, é Ou seja, no fundo é um mecanismo em que, já tinha isso no Série 7, eu penso no Série 7 que eu apresentei, mediante a curva, o carro inclina-se mais para um lado ou para o outro. E portanto, isto é um mecanismo na suspensão que ajuda a regular... Uh, o comportamento do carro para que o carro permaneça sempre na mesma posição, ok? Independentemente da curva e da força G que seja gerada, por exemplo, agora tenho aqui o um medidor de força G, que nos diz, uh, uh, esse mecanismo faz com que o carro esteja sempre nivelado. Portanto, temos um conforto máximo, mesmo a andar depressa, é, é, e é brilhante. E funciona, eu já mentei, como é lógico, sendo -se logo, esta, esta condução é uma coisa incrível. Antes de, de, de começar a focar aqui mais pela condução, vou só falar aqui deste interior mais em detalhe, porque acho que merece. E, portanto, temos este display enorme, 12.3 polegadas à, à volta disso, é o maior. E, portanto, é agora o um novo display da BMW, este é mesmo novo, novo software. Portanto, vejam-me só o tato disto aqui no GPS, vejam-me isto. Não há lag nenhum, isto é um iPhone autêntico, é tipo iPhone. Inacreditável, o menu é aqui de lado, portanto, temos o Home e andamos aí com o famoso iDrive, que está tudo diferente aqui nesta consola. Andamos para cima e para baixo, temos portanto, a mídia, temos a rádio, passamos isso tudo muito bem. Podemos aparelhar o telefone com Bluetooth e apenas Apple CarPlay. Não temos Android Auto, porque a BMW diz que com o Android Auto aquilo não funciona muito bem a base de dados. Portanto, só temos Apple CarPlay. Aí no car temos esses gráficos maravilhosos, vejam o carro aí, podemos andar de um lado para o outro, ou seja, dar-nos as informações todas. Depois temos o assistente de segurança também. É um software fantástico, eu posso deixar aí na descrição o do Série 7. Onde já tem muitas coisas parecidas e fiz uma review mais detalhada sobre isso. Depois temos também, por exemplo, as câmaras e vejam a qualidade disso. Vejam isso, faz esse efeito 3D do carro. Portanto, é o fake drone criado pelas palhas nos retrovisores. Temos câmara à frente, câmara atrás. Portanto, o pack de câmaras. Vejam bem isso, a qualidade para podermos ver tudo. Onde é que estamos, os passeios, pedras, fora de estrada. Incrível, adoro isso. E vejam aqui, estas imagens todas, estes gráficos, vejam isto. Parece que estamos a olhar para uma televisão ou para um computador mesmo. É, é, isto é, para mim, este é o do melhor, este, é o do melhor. este é o Mercedes, Audi, é, como eu já tenho dito, mas eu acho que ainda prefiro este. A zona da climatização aqui mais em baixo, tem este mini-ecrã fantástico para operar aqui, portanto, operamos aí a, a, a temperatura, a velocidade da ventoinha, esses botões em aço maravilhosos, fantástico, e tudo aço, aço galvanizado, e depois temos bancos aquecidos, como eu disse, não temos ventilados, mais um extra, portanto, aqui estes botões todos, isto está muito bem organizado, adoro esta coluna, esta consola central, fantástico, com os materiais evidentemente todos soft depois temos este shiny black, isto é que eu trocava por madeiras, podem ter, made adoro as madeiras bassas, trocava, era só isso, depois temos esta luz ambiente, e não dá bem para ver, uh, mas enfim, eu já vos mostrei a luz ambientes isso é uma coisa incrível, portanto, é esse feixe azul, uh, depois posso também mudar a cor, mais abaixo, uns botões mais técnicos, temos o botão para o volume. adoro aqui, tudo neste metal, o, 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 o tato e o som é também brutal, a única coisa que me deixa assim um bocado, tem a ver só com o design, isto aqui, se repararem, Parece que foi metido, porque, para quem conhece os anteriores BMWs, era um ecrã assim só. Eles agora no fundo quiseram ligar isto tudo. Mas esta união aqui, não sei se é a melhor opção. Não gosto assim muito do, do design aqui desta parte. Depois mais em baixo temos o porta-copos adaptativo. Uh, e, portanto, aí, só esse mecanismo de abertura é que não é assim muito bom. Porque ele de facto não, não, não faz isso sozinho, temos que empurrar. Uh, podia ser melhor. Temos entradas USB, espaço ainda de ainda inducted charge para o telefone. Vejam aqui a garrafa. E temos essas coisas novas que a Mercedes é que utilizava isso, GLS, GLE, para uh, arrefecer e, ou aquecer alguma bebida, ok? E a e, e acendem uma luz azul para o frio e encarnado para o quente. Adoro! Depois, então, a nossa caixa maravilhosa, Step Tronic 8 Velocidades, o Pembraj, para mim das melhores no mercado também. Uh, e portanto, esta zona aqui está um bocadinho diferente, mudou esta coluna, tudo agora é shiny black, que eu não gosto muito, mas pronto, pode ser a madeira. Temos o iDrive agora com outro estilo de botões, portanto, o que aparece, os rock buttons já são diferentes, temos Home, depois o Mundo. A mapa, enfim, está um bocadinho diferente. Podemos também operar isto manualmente, temos para o lado, mas agora no Eco Pro não faz muito sentido, é melhor no Sport. Um, calma. Temos então aqui os modos de condução, Sport com fora Eco Pro, o adaptativo é no fundo também ali para controlar a suspensão a ar, temos este manipula, este botão que eu disse, é fantástico, uma qualidade incrível, é, portanto para subir e descer o carro, 8 cm, como eu já disse, o Heel Descent, portanto que control controle para fora de estrada, travão elétrico e o Auto Hold, e depois aqui no apoio de braço, é incrível também a qualidade que isto tem, abre em duas partes, típico também igual, ao, por exemplo, ao Mercedes, tudo forrado nesta pele castanha, adoro, e depois de muita arrumação, muita arrumação mesmo, com a entrada USB, enfim, este é do melhor, este ambiente é fantástico, pessoal, tudo isto tem um preço bastante elevado, sim, eu vou-vos falar do preço, uh, pronto, este, para a motorização, já vou falar das motorizações, mas para a gasolina, o 40, a gasolina, que é o que temos, começa um bocadinho abaixo dos 100 euros, ok, este como é o diesel, o diesel de entrada já começa acima dos 100 euros. Este em particular que eu estou a conduzir, ronda aos 130 mil. Temos praticamente tudo o que é opcionais. Faltam ainda alguns, ok, faltam ainda alguns, como eu já tenho dito ao longo do vídeo, mas temos já muito e, portanto, podes ir aos 130 e tal, enfim, 140 se calhar, não há de loucura. É, de facto, muito, mas é um X5, é um carro, é um SUV, premium, de luxo. Portanto, tudo o que está aqui é bom, não tenho uma única coisa negativa a dizer, a não ser a coisas de design. Uh, e talvez um ou outro acabamento que a mim uh, eu preferisse outro material, mas existe a opção, portanto, não neste aqui em específico, mas existe. E portanto, o carro é absolutamente perfeito, não tem nada, não tem nada a apontar. Um depois o m50d esse já se manda se calhar depois para os 140 150 com extras enfim é de facto muito caro uh, mas pronto conseguem a gasolina abaixo de 90 mas depois com opcionais vai facilmente para lá do 100 portanto, eu diria que dificilmente conseguem um x5 abaixo de 100 mil euros é não dá o range rover sport também era mais e toda a concorrência é, é o normal portanto não, não podemos dizer que é caro porque não é caro é o que é é caro tendo em conta o nosso o nosso mercado na Alemanha, por exemplo o x5 começa nos 70 mil euros e por isso e sim é os impostos já já se sabe Focando os blocos, portanto, este é o diesel de entrada, o nosso 6, 6 cilindros, não há 4 cilindros já no X5, portanto é o nosso 6 cilindros, em linha, o motor está mais baixo também para baixar o centro de gravidade, podem ver aí, fantástico, este é um 3 litros, portanto, diesel com 265 cv, é o de entrada, um bloco super potente já, muito binário, depois temos o 40, então a gasolina, 340 cv e o M50D com 400 Atenção, porque não existe no nosso mercado, só na América, o 5 litros, o V8 é o maior, o V8 5 litros com 462 ou 64, e o novo 45e, o plug-in, okay, que vai ter qualquer coisa como 394 cavalos, portanto, muito bom, e a BMW promete uh, uma autonomia elétrica, atenção porque eu depois vou querer experimentar, uma autonomia elétrica real até uh, 80 km, e se isso de facto se verificar, é imenso. Portanto, esse será o plugin, 45E e quase 400 cv também. Esse, muito semelhante ao Range Rover Sport que eu experimentei, deve ser mais ou menos o mesmo. Bem, modo Sport, aumenta logo o esforço do acelerador, o volante fica, evidentemente, mais firme, mais pesado, mais focado, a direção já é progressiva. vejam este gráfico, linda. Ah, e aproveito para dizer, eu não vos tinha dito, mas aí na, naquela imagem que eu mostrei portanto, do carro, aí no carro, no display, as jantes que estão aqui neste, neste modelo são as jantes que eu mais gosto. Portanto, as opcionais maiores. Bem, Vamos lá, este sport com todos os estabilidades ligados está manual. Epá, isto, e vão ver, vejam isto. Ai é yeah, bem. Já passámos. Ai é yeah, bem. O primeiro impacto, ele depois morre um bocadinho. São só 265 cv e isto é pesado. Mas o primeiro impacto, bem que besta. Um binário, uma força incrível. A disponibilidade deste bloco. Eu adoro este bloco. Este bloco para mim é dos mais equilibrados, tendo em conta também os consumos porque nós estamos a fazer, eu, estou a fazer evidentemente, pronto, eu agora tenho andado em acelerações estou a fazer 8.5 mas este carro faz consumos ali na ordem dos 6 e tal, 7 portanto 7 e tal, entre os 7 e os 8 será o realista, portanto em condição Eco Pro, equilibrada, mas de facto a disponibilidade que isto tem é para acelerar o carro é inacreditável, incrível e faz um barulho, este carro faz um barulhão evidentemente que aqui sentimos bem pelas colunas de som como eu já tenho dito, mas a disponibilidade é uma coisa brutal, vejam aqui a vista pessoal, fantástico aqui também ao pé da rábida é Incrível a disponibilidade deste, deste bloco. Adoro. E, depois tem um, e tem uma dinâmica depois, dá para atacar curvas. Isto é BMW. Faça jipes, faça SUVs, faça carros. Eu acho que se até fizesse caminhões iam ser caminhões dinâmicos. É inacreditável, adoro isto. E é bem que estrada. Agora estou a passar. Oi, sou um barulho. Aí é bem. Dá-nos uma confiança também. É bem. Incrível. Adoro este carro, adoro, adoro, adoro. E é um gozo mexer nestas patilhas. Uma caixa que funciona mesmo bem, uma caixa perfeita. Adoro estas Steptronics. Que é o baralhão. Ronda. <laughs> eu o toque deste volante, vocês. Se... Ou vem aí só ele estar a mexer, é fantástico. Adoro estes volantes também, espessos. Assim é que eu gosto. Viram? Ele é eu os sinais de trânsito. E isto era a dizer que havia aqui um sinal de stop, ok? Ele apita. Temos também o autopilot, ele corrige. Aqui o indicador de faixa, convém desligar, que ele é muito ativo. Mesmo muito, mas o autopilot é brutal, conduz, depois começa a apitar. Cruz-consola com função adaptativa, enfim, a estrada fazem tudo sozinho. É fantástico. Bem, agora bora lá pessoal. Likes, esmaguem esses likes, bora lá pessoal. Tem sido incansável, estou a adorar, está a crescer imenso. Obrigado. Partilhas, comentários, subscrevam o canal, partilhem o link com mais do que um amigo, dois ou três pelo menos, bora lá. Estou quase a lançar o desafio. Sigam-me no site barra blog página de Facebook e Instagram. E pronto, da minha parte foi tudo. Tem aqui também o botão para baixar a suspensão, Ser mais fácil carregar alguma coisa. E eu vou conduzi-lo mais um bocadinho porque de facto é um carro fantástico, maravilhoso. Até breve pessoal.